Sometimes we forget why we're here. It's easy to fall off track. These help us remember. These battle scars don't look like they're faded. Don't look like they're ever gone away. They ain't never gonna change. These battles. Growing up, I had a dream, something no one else could see. Maria. Marcinho, Lucas Prato, pro Tomás, dominou, bateu pro gol! Gol! São Paulo! Tomás faz 1 a 0 pro São Paulo diante. Já parte Cícero, faz o passe à frente, Gilberto, que bola dele, pro Tomás, Tomás tá de frente, Tomás, pé direito, bateu pra cima! De volta à casa que o revelou pela primeira. Júnior faz 1 a 0 Bahia contra o Cruzeiro. São Paulo no ataque com o Tomás. Domina, que passe para o Lucas Prato. Puxou para o pé direito, bateu para o gol! O São Paulo gira essa bola lá na direita que aparece. Quem se apresenta é Tomás. Tomás por baixo para o Thiago Mendes, está de frente! Machado. Jogando Machado para dentro. Buen giro a través de Tomás. Ahí va Tomás. Pelota hacia adentro. Pirquio. Toma lo tiene. Toma lo tiene. Gol. Gol. Llegó por la izquierda. Después definió con una sutileza ante el bueno de Agustín. Era un remate sutil de Tomás. Tomás y el primero. Tomás va. Tomás. Gol. Con sus pecos. Va escapando Tomás, el hábil número 10. Sigue Tomás. Penal. Señor Tomás. Tomás que llega. Amaga. Tomás. Gol de Wilstermann. Recupera o Operário, trabalha pelo meio. Que lindo, hein? Deu de calcanhar. Vem chegando o Operário. Buscando o gol. Tirar o zero do placar. Gol! No Baianão. Olha aí o chute de perna esquerda. Um lindo gol do Tomás, o camisa número 7. Roger, ele protege, tenta o espaço. Que bolão do Roger pro Giancarlo. Bate no canto, rebote, vai sair o gol do Operário. Leandro Vilela parte pro campo de ataque, solta a bola pro Tomás. Ele corre rente à linha lateral na beira do campo, sendo acompanhado pelo Marco Antônio. Conseguiu cruzar, a bola passou, olha o gol, Paulo! O amarelado do jogo. Pegou a sobra o Tomás, passou no meio de dois, que jogada! Lançamento na direção do Rafael Waller, ajeitou o corpo, bateu pro gol! Rafael Chorão vai fazer a virada de jogo na direção do Tomás. Chega João Lucas, perdeu ali a disputa. Tomás invadiu a área, tocou Paulo Sérgio, olha a chance, bateu! Pelota que viene para Pereira Díaz, está. Pereira Díaz, viene Santos, gol! Vila Nova. Paysandu que é o único representante do estado do Pará, aliás, da região norte. Olha a jogada! Condição é legal. Aí o Almeida, olhou para o meio, está esperando a aproximação, por isso ele prende. O cruzamento, a bola levantada na área! Gol! Do Paysandu é para o Claudinho, na dividida. A bola está viva com o Renan Gorne. Ajeitou, olha que chance com o Tomás, bateu para o gol! Gol! Tomás Santos, Tomás escapa, Tomás atenção! Tomás, Tomás Santos, que bien pasó el trencito, va Tomás, continúa Tomás, sigue Tomás Santos, upa, falta de Felipe Melo, se la mostró el brasileño a los brasileños. Qué bien el 10, ¿eh? Por generaria, de cabeza, bien sacando la Centeno, contragolpe con el trencito, viene Tomás, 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 pasó muy bien, cabezas por adentro, Tomás, Tomás, pisa Tomás. Continúa Tomás, que viene el 10. Tomás está jugando, me parece, un partido especial mostrándose en su país. El mejor. Con Tomás, recebeu do Prato. Wellington nem está na área. Prato também, ainda o Tomás puxou, bateu para o gol e a defesa. Na esquerda, Tomás viu na marcação.
Aí o Tomás achou o espaço, cruzamento na área. Tomás. E Sabir, el número 10. Tomás. Gran pelota. Jorge Wilterman aguanta. Tomás escapa, lo perdió Jean. Tomás va, lo perdió Jean. Lo va a encarar a Felipe Melo. E insiste. Toca ali por dentro no Tomás. Tomás limpa bem a marcação do Gabriel. Leira Díaz toca bien para Santos. Orellana espera como centro delantero. Va Santos al arco. El arquero le queda a JJ. El pelotazo para Tomás Santos. Le ganó la espalda a Beltrán. Encara Santos, allí va el centro, Pereira Díaz, el arquero al corro. Morales, Aucedo que la levanta buscando a Berquese. Este es hábil, upa, quedó desairado Hernández, pasó Berquese entre dos. Segundo tiempo, se pegó un faltazo bárbaro, pero jugó un primer tiempo notable. Pero puede aparecer acá, para el quinto, Tomás, Tomás, penal, penal. Tavares acelera o São Paulo, já partiu, boa bola para Tomás, Luiz Araújo fechou. Bien, dio vuelta una serie muy dura. Así que atención con los equipos bolivianos en esta Copa. ¡Tomás! La Academia Paseña pierde 2-0. Encara Santos, escapa Santos, tocó para Rick. La salida de Prieto. Allí va en la contra Santos, que bien la hizo. Escapó. Jogando errado, Operar agradece. Toma Longini, botó por dentro con Paulo Sérgio. Ya está, bola aquí con Tomás. Tomás limpó, bateu cruzado. Defensaça! Tiro mete tres dedos. Adianta a marcação, Oliveira, a bola volta pro Tomás. Tomás saiu com categoria do primeiro, saiu com categoria do segundo. Vai levando o Tomás, vira meio campo para marcação. Ali o Gustavo faz falta.